Eita, eu não conheci esse mapa a ponto de saber onde eu tô agora não, mas tudo bem. Aqui o loot é melhor do que nos outros mapas? Ou é só os adversários que são melhores? Opa, sabão. Dá uma olhadinha, vai que é, né? Alguém ativou a fuga. Não, eu vou dar umas estreifadas, vou jogar mais de boa agora. Vamos lá. Bela hora pra lagar, na hora que eu vou verificar o cantinho ali. O que foi isso, mano? Não, porra, pega o item. Propital? Remove dor, remove contusão, remove intoxicação, melhora o metabolismo, life. Ô, louco. Cara, eu nunca tive esse item, velho. Ih, alguém ativou a fuga mesmo, velho. O mapa é muito tenso, mano. Porra, é um vidro. Bati de cara no vidro, véi. Pois na vida real eu tinha feito até aquele tum. Não vai morrer, né? Filha da mãe, velho. Pera aí.
Essa arma ocupa 3... Ela ocupa 4x4 ou 3x3? Mano, dá pra eu sair com essa arma daqui, hein? Dá pra eu sair com essa arma daqui, velho. Já compensa toda a encrenca, não compensa? Melhor. Bem melhor. Deixa eu aproveitar e olhar o bolso dele. Bem melhor, velho. Mano, bem melhor, velho. Eu tinha visto uma lanterna por aqui, mano. Uma lanterna que eu digo era tipo a luz de uma lanterna, tá ligado? Mano, é um bot que você encontra mal posicionado já. Já compensa tudo, velho. Ali embaixo, ó, perdidaço. Ah, equipa a lanterna na arma, verdade. Que burro. Salvo o sabonete ou eu salvo... Puta, acho que vou salvar o sabonete por enquanto. Eu sei que dois sabonetes eu troco por algum item, mas eu não lembro qual item. Mini infarto, hein, manos? Tem um cara lá atrás, vocês viram? Eu vi a sombra do maluco, velho. Tá com uma granada nele, tem como? Tem como, eu só preciso não ser um lesado.
Смотри, сердце какое! От медведя еще никто целым не уходил! Мало вам говна, которое вы творили! Salve, João Pedro. Marlon, obrigado, meu querido. Tamo junto. Só na jovialidade e no estilo. Ele deve ter mais cura e mais granada. Quero sair pelo menos com uma morfina, porque eu tô com missão de pegar a morfina. Dólar, caralho. Mil dolinho, mano. Tchau, sabão. Eu não sei quanto vale o sabão, mas eu vou levar o dolinho, foda-se. É isso aí, vambora. Torçam por mim, mano. Agora é trocação mesmo. Chama elevador e tchau. Mas onde chama elevador? Gente, eu só saí daqui uma vez e foi pela garagem. Eu não faço ideia de como sair desse mapa. Vocês não estão entendendo o grau. É true da true. Eu não faço ideia de como sair daqui. Chama o elevador onde você caiu. Onde eu caí, lá tem um elevador? Chama o elevador onde você caiu. Ali onde eu tava tinha um elevador, é isso mesmo? Foi por aqui? Eu não lembro. Tô
Tô no esgoto. Será que dá pra sair pelo esgoto? Ó, tem uma plaquinha de saída por aqui. Será que é isso? Onde eu tô? Ó, eu tô ali, ó. Dá pra sair pelo esgoto. Não volta pro esgoto. Tá, volta. Tô voltando. Calma, vamos pro esgoto. Olha, eu tô ali, certo? Ah, esgoto ali, ó. B1. Saída B1 no esgoto. Será que é aquela ali? É pra direita? B1 azul. Direita, né, então? Vai pro outro lado. O Lucas falou que é pro outro lado. Não é pra cá, é pra lá. É pra direita, que nem eu vi. O B1 é a saída. Tem que acionar uma válvula para sair a água, disseram. O Marco Polo falou mesmo, mano. Mano. Olha, esse é um dos momentos mais épicos que eu já tive em live. Foi graças a vocês que foram me descrevendo exatamente a saída, velho. Eu me guiando pelo mapa, vocês aqui, ó, no ouvido aqui, ó. Saída B1, vai pela direita até o final do túnel, não sei o que. Mano, eu tô que não passa uma agulha pelo meu rabo, meu irmão.